Olá, pessoal, boa noite. Olá, boa noite. Sejam bem-vindos à nossa segunda live do curso Instrutor 4.0. E hoje a gente gostaria de nos apresentar. Então, eu passo a palavra para o meu colega Amaury. Bom, eu sou Amaury, eu sou instrutor já há 10 anos, sou instrutor especializado, né, então nos cursos de especialização para o trânsito. Certo? E como eu falei, já há 10 anos que eu venho atuando na área de instrutor e hoje eu já sou instrutor pró-condutor, ok? Legal. Eu sou a Pamela Dias, eu estou como tutora do curso da pró-condutor. Tenho experiência também na área de treinamento e desenvolvimento como instrutora há 10 anos. Atualmente, apoio na parte de desenvolvimento de conteúdos. Então, toda a parte de planejamento pedagógico, objetos de aprendizagem, eu estou fazendo esse suporte e criando esses treinamentos e proporcionando para vocês disponibilizando esses conteúdos para qualificação e capacitação de vocês. Bem, eu gostaria de agora agradecer a participação de todos que estiveram na nossa primeira live. Nós tivemos o cuidado e o carinho de colocar o nome de todas as pessoas que interagiram com a gente através do chat e que enviaram suas sugestões, suas perguntas, suas inquietudes. Então, muito obrigada pela participação de todos vocês. Foi muito importante receber todas essas informações de vocês. E aí, quem quiser enviar mais uma pergunta, sugestão, referente ao curso ou referente à live, use o chat para compartilhar com a gente, né? E aí eu vou pedir, vou passar agora para vocês algumas regrinhas, algumas informações sobre o curso. Explicar melhor para aqueles que estão chegando de primeira vez, que não participaram da primeira live. Então, só para explicar que o curso todo, ele é uma trilha de aprendizagem composta por 3 módulos. Então, esses módulos foram divididos com os temas de técnicas de educação de trânsito, competências comportamentais para educação de trânsito e metodologias ativas e tecnologias educacionais. O primeiro módulo ele foi liberado no dia 1º de abril. Então, desde o primeiro dia de abril, vocês já estiveram disponíveis aí os conteúdos, as aulas, para fazer uma atualização das informações de legislação de trânsito, tudo aqui, todos os temas que vocês abordam em sala de aula, que vocês já têm experiência e conhecimento disso. Então, foi mais uma atualização mesmo para relembrar alguns pontos que talvez vocês ainda tivessem alguma dúvida, enfim. O segundo módulo, ele foi liberado agora nessa semana. As primeiras aulas, competências comportamentais para a educação de trânsito, onde a gente trabalha toda a parte de competências do profissional. Então, a gente está disponibilizando conteúdos, aulas para vocês, para que vocês possam tratar de se qualificar e aperfeiçoar e conhecer novas metodologias, novas maneiras de se aperfeiçoar naquilo que vocês já são bons. Então, a gente está disponibilizando um conteúdo onde a gente dá dicas, onde a gente trabalha um pouquinho a atividade para que vocês possam treinar um pouco, como vocês podem colocar isso em prática. E o terceiro módulo, ele será liberado lá para o final de abril, início de maio, para que vocês tenham informações sobre metodologias ativas e tecnologias educacionais, onde vocês vão aprender a como ministrar uma aula, como criar um plano de aula,
que tipos de ferramentas que vocês podem utilizar a favor de vocês para melhorar uma aula, para que ela seja eficaz. Então, todas essas informações a gente vai disponibilizar em conteúdo online, lógico, tentando deixar um pouco mais dinâmico, não tão cansativo para vocês, porque é muita informação. Então, a gente tem variado muito na questão de atividades, na questão de o formato, né, do conteúdo disponibilizado, podcast ou algum vídeo. Então, seria legal também que, se vocês tiverem alguma dúvida, alguma dificuldade referente ao curso, vocês enviassem um e-mail para o tutoriainstrutor@procondutor.com.br referente a esse conteúdo. Então, tudo que vocês tiverem de dúvidas ou sugestão ou algum apontamento que vocês queiram fazer, envie para esse e-mail e em algum momento vocês serão respondidos. Fiquem tranquilos, se vocês já enviaram o e-mail e não foram respondidos antes, fiquem tranquilos que vocês serão respondidos, tá bem? E aí vamos tirar algumas outras dúvidas referente ao curso e às lives. Então, as lives, elas estarão disponíveis para vocês na plataforma Procondutor Classroom. Para aquele que não participou da primeira live, que aconteceu na quinta-feira passada. Então, se você se inscreveu depois ou no mesmo dia e não conseguiu participar dessa live, fica tranquilo que essa live será disponibilizada para você na plataforma. Quando eu falo plataforma, é o Procondutor, que é o site onde vocês acessam o curso, tá? Então, vocês terão isso disponível para que vocês possam assistir e ver o que a gente conversou, como foi, tudo mais. Os e-mails com dúvidas, como volto a repetir, vocês enviem para esse tutoriainstrutor@procondutor.com.br para que vocês tenham as dúvidas sanadas. Quanto aos temas, as datas e os horários das próximas lives, a gente vai informar sempre para vocês através de e-mail ou via WhatsApp para aquele que enviou o WhatsApp para ser cadastrado e receber as mensagens, os comunicados da Procondutor. As aulas, elas têm atividades, elas têm avaliação, vão ter avaliação. Lembrando que tudo isso, essas atividades, essas avaliações, testes, alguma coisa assim, é tudo para a prática de vocês e para aperfeiçoamento de vocês. Então, se de repente vocês não estão entendendo alguma atividade, alguma coisa assim, por favor, envie uma mensagem para a gente através do e-mail, que a gente consegue sanar essa dúvida ou tentar arrumar alguma dificuldade que seja da plataforma, que a gente usa o Google Forms, tá bem? As aulas dos módulos, elas serão liberadas de forma faseada, então nessa segunda-feira agora a gente disponibilizou as primeiras aulas do segundo módulo, então essas primeiras aulas já estão disponíveis, são as 4 primeiras aulas. Então, já tenho visto que muita gente tem feito, está fazendo as atividades, isso é muito bacana, muito legal a interação, a participação de vocês, porque tudo isso é para vocês, tá bem? Nosso meio de comunicação é através do e-mail, a gente não tem WhatsApp, a gente não tem Telegram, que teve algumas perguntas sobre isso na live passada, então a gente não tem. O comunicado que é enviado para vocês pelo WhatsApp é da Procondutor, mas é um WhatsApp apartado da CFCs, tá? Então, assim, a gente não tem nenhum outro grupo fechado, nenhum outro número para sanar essas dúvidas. Tudo é pelo tutoriainstrutor@procondutor.com.br. O curso, como eu tinha dito no início, ele possui 3 módulos e mais ou menos tem 12 aulas cada módulo, tá? Então, vocês terão muito conteúdo, vocês terão muita informação disponível para vocês, para que vocês possam ter em mãos conteúdos que auxiliem a sua qualificação como profissional. O módulo 1 e 2, então, volto a falar, já estão disponíveis na plataforma, né? O inteiro está disponível, o segundo está as primeiras aulas disponíveis, o restante será entregue até a próxima semana, tá bem? E o último módulo, que está previsto para ser entregue na segunda quinzena de maio, terá aí muita informação para vocês, dicas, coisas que vocês, tenho certeza que vai ser proveitoso para vocês, para que vocês possam
criar aulas bem dinâmicas, que vocês possam ter dicas de, também da parte de metodologias de andragogia, de como lidar com perfis diferentes. Então, isso é muito bacana que a gente possa disponibilizar para vocês. E também, durante as lives, para a gente deixar um pouco claro, todas as lives que vão acontecer semanalmente, a gente sempre está tentando trazer para vocês temas diferentes. Hoje, nós vamos sanar o restante das dúvidas que tiveram, que a gente teve na primeira live, porque teve interação muito bacana de todos vocês. Para aquele que participou da primeira live, muito obrigado novamente. Para aquele que está chegando de primeira vez, mande suas dúvidas. E assim, o que a gente quer deixar como regrinha dessa live? Vocês têm disponível aí o chat, né? Já vejo que tem algumas pessoas interagindo pelo chat. Interagindo. Então, e aí o que a gente quer deixar como regrinha? Todos os assuntos que a gente vai tratar agora, se vocês tiverem mais alguma pergunta, algum complemento, sugestão que for sobre esse assunto que a gente está tratando agora, envie através do chat. Dúvidas referente ao conteúdo online, referente a alguma atividade, alguma outra, ou dificuldade de acesso à plataforma, o que for referente, não que não seja referente à live agora, envie para o e-mail. Vamos combinar assim, para que a gente possa ter uma interação legal e para que a gente consiga sanar as dúvidas e ter essa participação de vocês, ok? Isso aí. Pamela, só lembrando que a partir da semana que vem, nós vamos fazer 2 lives por semana, ok? Ah, sim, verdade. É muito importante a gente lembrar disso. Por quê? Porque a gente quer fazer essa interação bacana com vocês e fazer com que vocês possam participar, porque a ideia é que vocês participem de todas essas lives, porque a gente está promovendo para vocês mesmos. Tá bem? Isso aí. A gente vai começar. Lembrando só também, né, que como foi na live passada, né, então essas questões foram, os instrutores foram enviando, então nós vamos responder agora. E, claro, é um debate, então participem, mandem perguntas, deem a opinião de vocês também com relação ao assunto, ok? Ok. Uma outra informação importante, tá? Para vocês, eu vou até deixar de compartilhar aqui a minha tela, só para eu dar uma olhada aqui no chat. Vamos ver. Eu teve pessoas que estão com dúvida quem perdeu a primeira live, talvez tenha entrado depois do que eu já tinha informado. Vamos lá. Quem perdeu a primeira live vai ter disponível na plataforma, no Procondutor Classroom, estará disponível essa live inteira para vocês, para que vocês possam assistir e entender como que funcionou essa primeira live, tá bem? Todas as lives que serão no total 13 lives, tá? Então, nós faremos 13 lives, sendo que a participação de vocês ao vivo é obrigatória, porque isso faz parte da carga horária de vocês do curso de 120 horas, são no mínimo 9 lives. Então, tenta se organizar o máximo possível para sempre participar ao vivo, para que vocês também possam ter essa interação com a gente, tá bem? Então, no total, são 13 lives. Vamos enviar o comunicado sempre com antecedência para que vocês saibam qual vai ser o tema, a data, o horário, quem vai ser o nosso convidado especial, tá bem? Então, vamos lá. Mais alguma informação que eu tenha esquecido, Amaury? Não, é isso aí. Vamos começar. Então, vamos lá. Vamos para a primeira pergunta. Ah, e como o Amaury falou, essas perguntas que nós vamos tratar agora são perguntas enviadas dos instrutores. E nós tivemos o cuidado agora de colocar o nome e o CFC dessa pessoa. Tá bem? Então, a primeira pergunta. Vocês acreditam que o curso presencial de 45 horas irá acabar e se tornar a EAD? É uma dúvida da Rosana, do CFC Modelo de São Paulo. De São Paulo, ok. Então, como a gente até comentou um pouquinho a respeito disso, né, na live anterior. Então, assim, acho que é muito cedo ainda para a gente falar em realmente ele se tornar 100% EAD.
Então, tem alguns pontos que a gente tem que observar e entender também algumas diferenças, né? Por exemplo, tem a aula EAD, primeiro, né? Que é aquela que o aluno, enfim, ele faz quando ele tiver um tempo disponível e de qualquer lugar, independente, ele pode estar fazendo o curso EAD. Uma outra condição, uma outra opção é o curso virtual, que aí é diferente já, nesse caso, seria o virtual ali conectado, né? Que é o quê? Seria mais ou menos uma live, que é o que está acontecendo agora, que é, por exemplo, estaria aqui o instrutor e os alunos conectados, certo? Nesse exato momento aqui, todos eles assistindo a aula, que aí seria uma forma também de garantir a presença do aluno. Então, é diferente do EAD. O EAD você faz a hora que você tiver tempo disponível. No caso dessa aula virtual, é diferente, não é uma videoaula, não é algo... já ali pré-programado, você tem para você poder assistir. Não, é algo que vai acontecer real, como está acontecendo agora aqui com a gente. Uma outra opção que é possível também seria de ter um curso até mesmo híbrido, onde algumas matérias podem se tornar EAD, né? Então, hoje, para o curso de 45 horas, são 5 horas aulas. São 5 matérias, né, que é ministrada no CFC, e algumas dessas matérias talvez se tornem, né, no formato EAD e outras se tornem presenciais. Por exemplo, com legislação e direção defensiva, que são matérias que geralmente os alunos têm muito mais dúvidas, né, a carga horária delas é maior, os alunos têm muito mais dúvidas, então que essas aulas sejam presenciais, que os alunos estejam no CFC para fazer essas aulas. Então, é importante entender essas diferenças, mas hoje não tem nada ainda concreto realmente que o curso vai se tornar EAD ou vá se tornar virtual. A gente tem sempre que aguardar o posicionamento do Detran com relação a isso. Ok? Ok. Só para a gente também acompanhar aqui a interação de vocês aqui no chat, eu tenho uma função de levantar a mão, tá? Eu vou até falar para vocês. É bacana, deixa eu tentar ver aqui quem é que está com a mão levantada. Cássia Patrícia de Oliveira, Marcelo Cares Pimenta, Simone Maria da Silva, Maria Eliane, Gustavo Bertagnoli, Rosemary, Cláudia, Bárbara. Que bacana, pessoal. Tem bacana. Muita gente. Bastante gente interagindo, isso é bem legal. Eu vi aqui uma sugestão, um comentário, Amaury, sobre essa questão do EAD, eu até deixo só voltar aqui para a gente já interagir com o pessoal. A Osana, inclusive, eu sou favorável ao curso de 45 horas em formato EAD com um tutor e instrutor de trânsito. Os alunos podem fazer o curso via celular. Bacana esse comentário, porque é a questão da facilidade, né, Osana? A gente está falando em de uma praticidade que a gente tem em mãos, né, de um celular, um smartphone. Então, para aquele que está com o dia corrido em algum momento, ou às vezes não está disponível um notebook, um computador, enfim, então ele tem ali em mãos o celular, ele consegue, né, fazer esse curso ali com o celular, no lugar que ele estiver, com a internet disponível. Bacana esse comentário. Vamos ver mais um outro. Frank Yuri Cunha disse: acredito que vai ter alunos que sim vão preferir o módulo EAD, mas vão ter aquelas com mais dificuldade. E para essas pessoas será necessário o curso presencial. O que, que você acha disso, Amaury? Assim, eu acho que sempre vai, né? A questão de sempre vai ter alguém que realmente quer ir até o CFC, quer participar realmente, porque assim, primeiro é importantíssimo entender que para ter um curso EAD, para se fazer um curso EAD, requer muita disciplina, pessoal. Então, assim, tem que assistir todas as matérias, tem que assistir todas as aulas, tem que fazer todos os exercícios. Então, assim, não é tão fácil quanto parece, certo? A questão de ser à distância só significa que você vai ter a comodidade de fazer em horários diferentes. É apenas isso. Mas a interação, tudo isso tem que ocorrer da mesma forma. Então, da mesma forma que hoje existem faculdades à distância, ainda tem também o curso presencial, certo? E muitos ainda procuram o curso presencial. Então, para todos os efeitos, assim, seria realmente muito bom, né, nesse caso, levando em consideração que a pessoa teria um tempo a mais disponível e tudo mais para poder fazer, mas
requer muita disciplina. Então, mesmo que tenha o curso EAD, eu ainda acredito que o curso presencial vai ser algo que vai continuar, ok? Com certeza, né? Essa questão de a gente fazer o híbrido, né? Tanto isso, o EAD quanto o presencial, né? É, tem também aqui uma pergunta da Cláudia Daiane perguntando: vocês têm a imagem nossa ao vivo? Não, Cláudia, a gente não vê a imagem de vocês. A gente só consegue ver a quantidade de participantes, os nomes de vocês, a interação no chat, a mãozinha levantada. Mas a câmera a gente não consegue visualizar vocês. Então fiquem tranquilos, podem ficar à vontade. Vamos para a próxima pergunta? Mas lembrando também que a gente tem planos que nas próximas lives a gente quer convidar alguns de vocês também para poder participar aqui desse nosso debate, poder tirar algumas dúvidas aqui também. É porque é importante também, por exemplo, agora eu falo aqui de São Paulo, mas tem pessoas, outros instrutores de outros estados, então onde costumes, legislações são diferentes, então é interessante a gente debater de todas as... Enfim, quanto mais informação nesse ponto, melhor, ok? Então, a gente também já está planejando nas próximas lives e convidar vocês também para poder participar do nosso debate, ok? Com certeza. Além, o Amorim me fez lembrar também. Seria bacana se vocês conseguissem enviar para a gente no chat de onde vocês estão falando, qual cidade, o estado que vocês estão falando. Seria bacana para a gente ter essa informação, para ver da quantidade de pessoas, de quais estados, quais cidades que a gente está conseguindo ir, que a gente vai conseguir ajudar vocês de alguma maneira com esse curso, tá bem? Tem uma pergunta aqui também que eu acho bacana, Maurinho. É da... Deixa eu só ver, porque pulou aqui. Marcelo Mota. A Maurinho, você acha que o Detran pode fazer CFC como antigamente, só no livrinho, e ir lá e fazer a prova? Oi. Você. Repete para mim, por favor, Pamela. Repito, peraí. É uma pergunta do Marcelo Mota. Amaury, você acha que o Detran pode fazer CFC como antigamente, só no livrinho e ir lá e fazer a prova? Não, não, não. Isso aí eu acredito que não vai acontecer mesmo. Hoje, assim, a presença do instrutor é fundamental. E sem contar que isso aí eu acredito que seria um retrocesso, né? Então hoje, como a gente fala muito sobre educação e que o quão é importante a presença do instrutor durante essas 45 horas aulas, então eu não acredito realmente que seria uma coisa assim tão simples, né? Chegar, entregar um livro para o aluno, né? E ele simplesmente estudar aquele livrinho, aquela apostila, né? Vamos dizer assim, e já achar que está preparado para a aula. Ele até pode entender ali, é claro, né, a legislação e tudo mais, mas a questão da conscientização dos perigos e até mesmo de explicar técnicas de quando se está dirigindo, né? Então, acho que isso, na parte teórica, isso é fundamental. Então, o instrutor, ele muitas vezes, ele passa vídeos para explicar acidentes, enfim, tem várias outras formas. Eu tinha passado a noite inteira aqui só falando de como o instrutor realmente ele é importante para conscientizar esse aluno. Então, eu não acredito que poderia acontecer algo desse tipo, em simplesmente entregar uma apostila para esse aluno e já achar que ele está preparado para fazer a prova, ok? Legal. Amaury, o pessoal aqui está interagindo bastante. Interagindo bastante. Tem gente de Sobradinho, Rio Grande do Sul. Márcia, de Erechim, Rio Grande do Sul. Tem gente de Lajeado, Rio Grande do Sul. Quem mais? Vamos ver de outro estado. Rodovski, São Paulo, Fábio Severi. Caraguatatuba, São Paulo. Santos, o Celso de Santos, São Paulo. Geraldo Alves, Capelinha, de Minas Gerais. Paraíba, tem gente de Souza, Paraíba, Cícera, da Paraíba. Que bacana, bastante gente. Tem uma outra pergunta aqui também, que é importante a gente responder, Amaury. Como são os tablets aí em São Paulo? Pois aqui são precários, inclusive não são aceitos novos modelos. Acha que poderiam fazer um aplicativo mais acessível para facilitar para nós que somos instrutores práticos?
É interessante colocar essa questão, porque assim, os tablets, eu acredito que ele está se referindo às aulas práticas no Rio Grande do Sul. É obrigatório, as aulas são filmadas, né? A aula prática, né? Ela é filmada e o instrutor, ele acompanha com o tablet, ele tem um plano de aula, né? E ele tem que seguir passo a passo o que está acontecendo ali no tablet, né? Então, isso não é obrigatório nos demais estados. Então, como isso é específico do Rio Grande do Sul, não me corrijam, talvez se outros estados também atuem dessa forma, mas isso não é obrigatório em São Paulo e eu não sei se outros estados isso também é obrigatório, ok? Então, são pontos que, assim, infelizmente, eu não tenho conhecimento de como que é para atualizar isso aí no estado do Rio Grande do Sul, ok? Essa pergunta foi enviada por Irving Brás. Me corrija se eu estiver errado falando seu nome, tá bem? Vamos então agora para a próxima pergunta. Deixa eu compartilhar aqui a tela com vocês. Então, falamos um pouquinho aí sobre o EAD, né, de 45 horas. A próxima pergunta, também o tema EAD. Os CFCs irão precisar de uma plataforma com as disciplinas, objetos de aprendizagem exigidas, videoaulas, testes virtuais? Uma pergunta também da Osana. Bom, eu acredito que sim, né? Essa parte voltada à plataforma. Infelizmente, como eu falei, isso tudo são questões que o Detran ele vai ter que disponibilizar, né? Mas eu acredito que sim, não vai ser uma coisa tão simples como, por exemplo, colocar no YouTube ou no Facebook. Eu acredito que vai ser algo específico para o Detran realmente, até porque o Detran tem que garantir que todos aqueles alunos estão realmente presentes, estão assistindo essas aulas, né? Então, como vai ser feita essa plataforma, ainda a gente não sabe, mas é algo que realmente, assim, é o Detran que vai ter que definir. O Detran, ele é muito específico, falando aqui do Detran de São Paulo, né, como eu falei, ele é muito específico com tudo que tem dentro do CFC. Então, nós temos aqui portarias que definem todo o procedimento de como deve ser dentro do CFC, desde a cadeira até o tamanho da lousa, a altura do quadro, né, dentro do CFC, o espaço entre as cadeiras, o espaço que o instrutor precisa, tudo isso é definido dentro das portarias aqui do Detran de São Paulo. Então, eu acredito também que teria portarias ou deliberações, enfim, que iriam garantir também o uso dessa plataforma. Agora, qual seria essa plataforma? Aí já é algo já que, infelizmente, a gente, nesse momento não sabemos como responder. Ok? Legal. Vamos ver se tem mais alguma pergunta sobre esse tema. Pessoal, lembrando só para reforçar que no chat a ideia é que vocês possam enviar perguntas e dúvidas sobre o assunto que a gente está tratando agora. Dúvidas sobre plataforma, sobre alguma dificuldade no conteúdo, alguma sugestão, o que for, a gente pede, por favor, para que vocês enviem pelo e-mail, tá bem? tutoriainstrutor@pracondutor.com.br. A ideia é que a gente possa usar essas lives para tratar sobre os assuntos que a gente trouxe, que são as perguntas de vocês, que são as dúvidas de vocês, que acredito que seja também de muitos de vocês aí, né? A dúvida de um, às vezes, é de outro também. Então, seria bacana da gente tratar sobre esses assuntos para que a gente possa fazer essa interação e a participação de vocês através aqui do chat, tá bem? Vamos, então, para a próxima, pergunta. Compartilhar aqui com vocês. A primeira habilitação será liberada em AD este ano ou ainda não há previsão? Pergunta de Pedro Antônio, do CFC Woodtran, Canoas, Rio Grande do Sul. Bom, como eu falei, assim, a gente não tem previsão disso, né? Não sabemos nem se realmente isso vai chegar a acontecer. Então, isso é algo que, nesse momento, né, nós não temos resposta
para isso. Talvez, né, com esse momento de pandemia, para não atrasar, né, o processo de habilitação de alguns alunos, enfim, que muitos alunos foram interrompidos, né, o processo de primeira habilitação. Então, talvez, numa medida, né, específica para esse período que nós estamos passando, talvez tenha aquela questão, como eu falei, da aula virtual, ou talvez até o EAD, mas não é nada certo ainda. Mas volto a dizer, eu acredito que seria só pelo momento da pandemia, né, que seria, que causaria isso, ok? Mas não há nada certo ainda com relação de que realmente isso possa acontecer, ok? Ok. Vamos ver se tem alguma questão referente a esse tema. Bom, então vamos tocar aqui. Pessoal, só para vocês saberem, já temos 141 participantes na live. Super bacana a interação de vocês. Vamos para a próxima pergunta. Só um minuto que deu uma travada aqui no PPT. Coisas de ao vivo. Vamos à próxima. Seria o caso de o CFC começar a instruir crianças na escola primária? Pergunta de Oswaldo Souza Filho, de CFC Silcar, Taubaté, São Paulo. Legal. Bom, na live passada também a gente comentou um pouquinho com respeito a isso, né? E assim, seria muito bom realmente, né, se o CFC pudesse participar, enfim, desde a pré-escola, enfim, o tempo todo, estar presente, né, em todo o processo ali de educação enquanto o aluno está na escola. Mas, infelizmente, hoje a gente sabe que isso é algo que não acontece, né? Assim, eu vejo que a educação de trânsito deve ser passada desde a pré-escola, realmente, nesse caso, mas, infelizmente, é algo que hoje não acontece. E, infelizmente, eu acredito que não é tão fácil, né, de se incluir isso no ensino hoje, né? Acredito que não seria tão simples assim, mas seria ótimo realmente se pudesse acontecer, ok? Legal. Vamos ver se temos mais alguma questão referente a esse tema. Bom, vamos lá para a próxima. Próximo é tema educação. O instrutor que deverá incentivar a educação para trânsito nas escolas, também seguindo essa, igual a outra pergunta, de Hamilton Gonçalves. Ele não informou o CFC nem a cidade. Hamilton, se você estiver aí, informe pra gente qual o CFC que você faz parte, qual a cidade que você está falando. É bacana que vocês enviem para a gente poder manter essa interação bacana e saber de onde você trabalha e atua, né? Ok, bom, essa questão, né, com um instrutor, né, incentivar a educação para o trânsito na escola, eu sou super a favor, certo? Que realmente tente incentivar o máximo possível, não só nas escolas, mas em qualquer outro lugar que tenha, assim, apoio público, né? Que puder realmente incentivar e repassar a mensagem da educação de trânsito, realmente eu sou a favor. Então, não só nas escolas, mas, como eu falei, em todos os lugares. Agora, com relação a realmente, assim, a instruir nas escolas, aí já é um outro caso que a gente volta a falar aquela questão do ensino, né? Então, eu acredito que não é tão simples, já não é tão fácil realmente de se aplicar isso, ok? Legal. E aí, para a gente complementar essa resposta aí, dessa pergunta, eu gostaria de chamar a Paula, da Pró-Condutor,
que ela tem um pouco mais de experiência nessa área e que ela pode ajudar aí vocês com essa informação. Oi, pessoal, boa noite. Eu participei também um pouquinho da live anterior. Aí teve algumas pessoas até que falaram que meu filho estava chorando porque ele queria abrir o ovo de Páscoa, porque bem na hora ele falou... Foi bem isso mesmo. Mas sobre essa pergunta, e até tem bastante gente compartilhando, comentando aqui no chat, eu que estou respondendo vocês. Eu sou pedagoga, então eu atuei em escola. E as escolas, elas estão abertas para a comunidade como um todo falar e trazer assuntos que complementem a vida dentro da escola. Quando a gente fala de educação como um todo, a gente tem hoje a BNCC, que é a Base Nacional Curricular Comum, que ela diz que a educação para o trânsito ela tem que ser trabalhada de forma transversal dentro das escolas. E aí, o que significa isso? O professor, ele não tem que entrar como a matéria de português, matemática, ciências e tudo mais, mas ela deve ser trabalhada em projetos e perpassar todos esses conhecimentos. E o que você, CFC, você, instrutor, pode fazer? Pode ir atrás dessas escolas e conversar, montar uma oficina e falar, vamos fazer uma oficina no contraturno escolar? Vocês podem ir atrás de alguma associação que vocês fazem parte, alguma igreja ou associação religiosa, comunidade religiosa, porque a gente acredita, a Procontura acredita que a educação para o trânsito não tem que ser trabalhada apenas no CFC. O CFC é o local de formação de condutor, mas educação para o trânsito ela tem que ser trabalhada em toda a sociedade. E aí quem é que tem mais habilidade e conhecimento técnico para falar de educação para o trânsito? É você, instrutor. Então, não é que fique a cargo de você, instrutor, mas por que você não vai atrás, junto com o seu CFC, junto com o seu grupo de amigos, com seus conhecidos, de montar um projeto, apresentar para as escolas? Eu sou de São Paulo, o governo do estado de São Paulo, ele paga oficineiros para ir trabalhar no contraturno escolar, a gente tem o SESC que paga oficinas. É só montar essa oficina, apresentar e participar de um processo seletivo, obviamente, mas que inclusive você pode ser remunerado para isso. Então, eu queria compartilhar um pouco disso. E até para a gente pensar, educação para o trânsito não tem que ser falada só no ambiente do CFC. Ela tem que ser falada em toda a sociedade. Como que eu levo esse tema, que é importante, para toda a sociedade? E, inclusive, a respeito disso, tem uma resolução do CONTRAN que fala da primeira habilitação, no ensino médio e tudo isso, mas a gente depende de regulamentação. Então, por força de lei, a gente depende de regulamentação. Mas nada impede que a gente vá lá e procure, sabe, a formiguinha fazendo seu passinho, nada impede. Obrigada, Paula. Tem aqui também no chat, Maurinho, sobre o assunto que eu gostaria de complementar. Elizabeth Ferreira, ela diz: isso seria ótimo, porque talvez teríamos bons condutores no futuro, com certeza. Isso é uma coisa bacana de se ensinar, né, para esses futuros condutores, já inserir na grade escolar, para que eles já tenham uma boa base aí quando completarem a maioridade, né? Vamos voltar para as perguntas. Temos bastante perguntas. Só um minuto. Tem uma profissão. Acredito que irá ocorrer uma revolução no mercado de trabalho e nas relações trabalhistas. Vocês concordam? A pergunta do Sérgio Ulisses Nogueira de Souza, de Alegrete, Rio Grande do Sul. Ok, bom, eu acho que essa revolução vai acontecer, sim, não só no mercado aqui dos CFCs, né, do trânsito, da educação de trânsito, mas eu acho que no país inteiro, no mundo inteiro, vai realmente haver uma revolução. Né? Nesse exato momento, eu acredito também que para as autoescolas, para os CFCs, uma das coisas que a gente não deve deixar de,
de pensar a respeito do acúmulo que também vai acontecer. Então, por exemplo, todas as aulas que estavam em andamento vão ter que dar continuidade nessas aulas. Então, isso tudo está se acumulando, certo? Então, não é algo só que vai acontecer, tipo, agora, de imediato. Eu acredito que vai acontecer, evidentemente, isso vai ocorrer, mas mesmo que isso aconteça, a gente tem que estar sempre muito bem preparado para isso. É algo que está pegando todo mundo de surpresa. A gente não sabe como vai ser depois que essa pandemia acabar, depois que tudo isso parar realmente, a gente, pouco a pouco, ir voltando à nossa rotina, é claro, mas eu acho que a principal preocupação nesse momento é a gente tentar entender como poderia dar continuidade no processo daqueles que já estão em andamento. Eu acho que esse é o ponto principal. Por quê? Dos próximos que estão para tirar a habilitação, eles já podem entrar em novas tecnologias, né? Nesse caso. Mas para esses que já estão, eles já estavam, né, em andamento, é isso que é importante a gente começar a pensar com relação a isso. Então, eu acredito que no momento o que vai acontecer realmente é mais um acúmulo de trabalho. Vai ter realmente aulas a mais que vamos ter que fazer, enfim, processos de habilitação que foram estendidos, né, que estavam para vencer e aí acabaram sendo estendidos. Então, tem todo esse processo primeiro para a gente analisar, para depois realmente falar, não, agora vamos revolucionar a nossa área, entendeu? Então, tem muita coisa ainda que pode acontecer com relação a isso. E claro, né, não vamos sofrer antecipadamente. De repente, a gente fica prevendo um novo cenário, tudo de novo, tudo que vai acontecer totalmente diferente. E às vezes isso nem aconteça pequenas mudanças, né? As mudanças vão acontecendo, mas pouco a pouco, gradativamente, e no final a gente acaba nem sentindo tanta essa diferença, ok? Então é importante, primeiro vamos respirar, pé no chão, manter a calma, para depois realmente pensar em como vai ser realmente essa revolução e, claro, como que nós vamos nos preparar para ela. Mas isso também, assim, falando de modo geral, não só a área do trânsito, de educação de trânsito. Eu acho que o mundo inteiro vai passar realmente por uma revolução, ok? Com certeza, né? E complementando aí o que o Amaury disse, vale lembrar de que a gente precisa se manter um pouco mais tranquilizado, apesar da situação né, que a gente se encontra no momento. E lembrar que não é só o CFC que vai passar por essa mudança, para essa revolução, é tudo no geral, todas as empresas, todos os segmentos, tanto na parte de educação, saúde, o que for. Então, a gente precisa lembrar que nada vai ser igual como era antes dessa pandemia e que é importante que a gente se prepare de alguma maneira para poder encarar o novo, né? Porque o novo às vezes assusta, porque a gente não conhece, porque a gente não sabe como será. Então, é importante que a gente comece a trabalhar isso na gente e vocês terão essas informações, essas dicas também em conteúdo, na parte de competências, onde a gente ensina um pouquinho vocês a ter uma autoavaliação, uma autoreflexão, tá bem? Vamos para a próxima pergunta. É isso aí. Sempre, né, que o novo pode trazer novas oportunidades também. Então, pensar com positivo, certeza, né? Pensar na questão das melhorias, né? Isso aí. Com certeza. Compartilhar aqui a tela com vocês. Próxima pergunta. Qual a importância do curso de Libras para os instrutores? De Sérgio Osvaldo Maria, Autoescola São Paulo. Legal. Bom, eu acho que o curso de Libras é importante para todo mundo, não só para os instrutores. Acho que todo mundo... Acho que deveria ser algo que seria ensinado nas escolas, enfim, é importante para todos realmente nesse caso. Para os instrutores em sala de aula, no CFC ou dentro do carro, se torna que eu acredito que seja algo realmente fundamental a gente sempre trabalhar essa questão da inclusão, certo? Eu acredito que a Pamela pode falar um pouquinho mais com relação a isso, mais propriedade, né, com relação a esse assunto, mas eu acredito realmente que assim, os instrutores hoje... precisam realmente, é obrigatório, na verdade, que tenha no CFC, pelo menos um instrutor que saiba linguagens de sinais. Então, é sempre muito importante que nós, instrutores, estejamos sempre atualizados com relação a isso e procurar realmente entender melhor como é que é o dia a dia também desse pessoal que a gente tem que procurar, né, realmente estudar melhor essa questão. Infelizmente,
não é algo também assim que a gente tem acesso tão simples. Nós temos sempre que procurar e entender, ok? Exatamente. Aí, complementando, gostaria de dar um spoiler para vocês, que nós teremos aí nas nossas próximas lives temas diferentes, né? Com alguns convidados diferentes também, para tratar de alguns determinados assuntos, pessoas que são especialistas naquele assunto. E um deles vai ser uma live voltada a um workshop de Libras, que a gente vai trazer para vocês, para aquele que não teve nenhum tipo de contato com Libras ainda, ou que já teve de alguma maneira e gostaria de conhecer um pouquinho mais sobre esse mundo. Eu acho que vai ser super bacana e super rico de informações para vocês. Então, fiquem ligados nas próximas lives, para que vocês possam aproveitar esse conhecimento de uma pessoa especialista em Libras, que vai trazer aí um novo olhar para vocês, para que vocês tenham isso de informação. E, claro, a gente vai também disponibilizar para vocês alguns materiais de apoio, para que vocês treinem aí e instiguem vocês, né, a procurar sempre se aperfeiçoar em alguma coisa que é importante tanto para vocês quanto para a sociedade. Tá bem? Vamos para a próxima pergunta. Olha, o pessoal ficou bem empolgado, hein, Amaury, com a notícia que teremos esse workshop de Libras. Legal. Luciane, show. Bacana. É isso aí, gente. É importante a gente ia tratar desses assuntos de inclusão. Então, por isso que a gente resolveu trazer alguns temas aí bacanas para vocês, tá bem? Vamos para a próxima pergunta. Ainda do tema profissão, será algo voltado para as aulas práticas? Renata Garcia, do CFC Paiva Fraga, Alegre, Rio Grande do Sul. Sim, sem dúvida, né, que teremos realmente conteúdo para as aulas práticas, tanto dentro do curso, né, como também aqui nas lives, nós vamos participar, falar bastante com relação a parte prática, né? Como a gente está falando nesse momento, a maioria das perguntas foram voltadas a EAD, a curso virtual, a essas tecnologias, então isso é mais voltado realmente para a parte teórica. Então a gente acaba falando um pouco mais da questão teórica, mas sem dúvida que a prática é algo fundamental e a gente não vai deixar de falar também sobre os instrutores práticos, ok? Legal, e é importante falar sobre o conteúdo, onde a gente, quando a gente está disponibilizando, criando esse conteúdo para disponibilizar para vocês no curso, a ideia é que a gente possa dar as dicas, orientações para vocês, tanto para a sala de aula, quanto para as aulas práticas. Porque a gente entende que nas aulas práticas, a gente trabalha muito na parte de conscientização. Então, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que me conscientizar, eu preciso entender aquele meu aluno, preciso conhecer aquele meu aluno, meu público, para eu poder me adaptar e encontrar a melhor forma para ensinar esse aluno, para passar a informação correta, seguindo as leis, né, que são baseadas nas leis de trânsito. Então, assim, a gente dá dicas, a gente dá orientações, dá uma instigada, possa procurar mais conhecimento nessa questão de como se portar, de como ter uma boa conduta e tratar de maneira que eu consiga tratar de algumas dificuldades que eu tenha em aulas práticas, tanto questão de perfis diferentes, faixa etárias diferentes. Então, tudo isso vocês vão ter disponíveis nos próximos módulos, nas próximas aulas aí, que estarão disponíveis no curso, tá bem? Tem uma pergunta, deixa eu só ver aqui no chat. Tem pessoal falando bastante sobre, Elizabeth, eu faço Libras, é muito importante, sempre teremos que estar atualizados, bacana, Elizabeth. Karina Machado, eu sou instrutora de CFC de Igrejinha, Rio Grande do Sul, de Libras, mas já que não estou tendo treinamento, acabei esquecendo e acho super válido
Legal. Que mais? Edivane Oliveira, o tema Libras é muito importante. Sugestão de um curso específico de Libras voltado para o trânsito. Legal. Que mais? Leandro perguntando aqui, essas dúvidas e perguntas, a Pamela tem visualização? Sim, Leandro. Eu só não consigo acompanhar em tempo real, conforme vocês vão interagindo, porque vai muito rápido e eu preciso também fazer a interação aqui com a Mauri. Mas, na medida do possível, eu estou vendo sim e vou tentar respondê-los. Uma pergunta aqui legal, a Mauri, do Carlos Henrique. Oi, Amauri. Oi, Pamela. Meu nome é Carlos Henrique, do CFC Machado, de Candelaria, Rio Grande do Sul. O que vocês acham com a tecnologia cada vez mais moderna dos veículos? Até que ponto isso pode influenciar nas aulas práticas? Bom, eu acredito que assim, a tecnologia nos carros, né, nos veículos, vem para trazer segurança, conforto, enfim, é para melhorar realmente ali a vida do usuário, no caso do condutor, certo? E para facilitar também em alguns pontos. Até onde isso pode influenciar nas aulas práticas? Por exemplo, um carro automático ou um carro manual, isso aí eu acredito que não vai fazer tanta diferença nesse caso. Por exemplo, o carro manual, a gente tem as aulas normais. Então, como tem nos nossos dia a dia aí, que a gente acaba já aplicando aulas normalmente. No caso do carro automático, é comum, por exemplo, para quando se tem alguém com uma necessidade especial, que também acaba sendo utilizado os veículos automáticos nesse caso. Então, assim, a gente sempre tem que procurar entender qual é o lado bom que essa tecnologia está trazendo. Como nós podemos utilizar essa tecnologia a nosso favor. Entendeu? Então, assim, durante as aulas práticas, é sempre importante a gente procurar sempre. Ah, tem uma coisa nova no carro? Claro, sempre explicar também. A gente sabe que veículos vão variando de modelo para modelo, né? Nesse caso, e às vezes uma tecnologia que tem em um veículo acaba não tendo no outro, ou muitas vezes até o aluno, enfim, tem um carro em casa que tem uma certa tecnologia, mas ele não sabe para que serve, não sabe como usa, não sabe como essa tecnologia funciona. Então, aí eu acho que vale até ali na aula prática, o instrutor é até ressaltar um pouquinho da parte mecânica, né, que é visto na aula teórica, e explicar alguns pontos também. De repente, o aluno faz alguma pergunta do tipo, olha, acende uma luz no meu painel, enfim, descreve lá qual seria aquela luz. Eu acho que é válido, realmente, o instrutor também, no prático, né, explicar qual é a função daquilo. Então, as tecnologias vão vindo, isso é algo que não dá para parar, sempre vai acontecer. E como ela vai influenciar, aí eu acho que você deve colocar realmente assim, de algo que vai ser benéfico para a sua aula, certo? Então, seja explicando como ela funciona, ou seja, usando, até mesmo como eu falei, né, no caso de um veículo automático, para pessoas que têm necessidades especiais, que precisam realmente aprender em um veículo automático, ok? Legal. Vamos para a próxima pergunta. Porque senão a gente não vai conseguir responder todas as perguntas. Tema profissão. Referente à aprendizagem do aluno, temos várias faixas etárias. O que você acha sobre o instrutor ter conhecimentos sobre andragogia para poder aplicar na formação de pessoas com mais idade? Pergunta de Leandro Batiste, CFC CBL, de CBL Rio Grande do Sul. Bom, eu acho que quanto mais conhecimento tiver, melhor. Então, acredito que sim, é válido. É muito bom realmente nesse caso, mas a gente tem sempre que pensar na turma mista, né, com todas as idades. Então, isso é algo que eu acredito que a gente tem que passar sempre, quando for falar de uma forma em que todos que estejam na sua sala ou o aluno que esteja ali do seu lado, dentro do veículo, que ele vá realmente entender o que você está falando. Então, muitas vezes tem a questão dos cuidados com gírias, palavrões, enfim, cuidado com a forma como você está falando, né? Sempre entenda que quem realmente ali precisa entender é a pessoa que está te ouvindo. Então, ali, muitas vezes, numa sala de aula, você tem 30 pessoas te ouvindo. Será que todas aquelas pessoas vão entender da mesma forma? Então, isso são pontos que é importante a gente sempre pensar. Então, quando falar assim, o conhecimento que nós vamos adquirir é para poder passar para todos sempre uma coisa que todos consigam entender, ok? Com certeza. E aí, complementando um pouco,
Voltando a falar sobre a parte de postura, de conduta, um assunto que a gente acabou tratando na primeira live, para aquele que não for, eu volto a reforçar. Essas informações a gente vai passar no conteúdo online, porém a gente também aqui esse parecer. Quando a gente fala de aula prática, quando a gente fala de postura, isso vai muito do perfil do profissional. Então, quem é que desenvolve esse perfil? Quem é que desenvolve essa característica, né, como profissional? É você, instrutor. É você como pessoa, é você como profissional. Independente da área que você atua, é importante sempre você adotar uma postura na qual você, que você não perca a sua essência, isso jamais. Isso, você não deve ser uma outra pessoa na frente, no profissional, e ser totalmente diferente no pessoal. Não, eu acho que você deve se adequar, lógico, à linguagem. E aí entra a questão de vestimenta, que a gente vai tratar também sobre esse assunto. Então, qual é a postura, qual é a imagem que você quer passar para o aluno, né? Quando a gente fala de andragogia, a gente está dizendo de um ensino, de uma educação para adultos. Então, independente se a pessoa que você está dando aula, a turma, é mais nova, tem turmas que tem mais jovens, tem outras turmas que tem pessoas mais sêniores. Então, isso vai depender muito, né, da turma que você está, mas é importante que você conheça esse público, para que você tenha cuidado de não usar a mesma linguagem que você tem para um jovem, para um idoso, para uma pessoa mais adulta, meia-idade. Então, assim, a gente tenta adequar uma linguagem que seja neutra, para que a gente possa atingir todos esses públicos, de maneira que você não perca a sua característica, como a sua segurança e confiança como profissional, você não perca essa capacidade de explicar, de passar o conteúdo necessário para esses alunos, e que você não tenha necessidade de criar conteúdos diferentes para numa mesma aula. Então, essas informações de andragogia, de metodologias de ensino, a gente vai passar em conteúdo a partir do terceiro módulo, tá? Então, você vai ter disponível aí dicas e informações sobre isso, tá bem? Vamos voltar, então, para as perguntas. Próxima pergunta. O que vocês acham sobre os carros terem câmeras no caso de aulas práticas? De Jeremias Ferreira da Costa, São Paulo. Bom, eu sou a favor, sou 100% a favor, não só no carro, como em sala de aula teórica, enfim, eu sou super a favor mesmo, para realmente assim, colocar situações. Na live passada, nós falamos sobre questões como assédio, enfim, vários outros pontos que a gente discutiu, que eu acredito que se tivesse realmente câmeras nos carros, se há monitoramento dentro dos veículos, eu acredito que já não aconteceriam, certo? Então, não só dentro do veículo, mas como também em sala de aula, eu sou super a favor que realmente tenham câmeras. Eu acho que eu vejo isso como pontos positivos, não só desse assunto que eu acabei de falar agora, como na questão do assédio, mas também para o instrutor poder mostrar realmente ali também como que é aplicada a aula dele, que cada aluno ele trata de uma forma diferente. Eu acredito que isso é algo que iria também mostrar, né, para o CFC, enfim, mostrar para todo mundo que aquele instrutor ele aplica a aula de diversas formas, ele tem várias técnicas para aplicar um único assunto. Então, para todos os efeitos, eu acredito que assim, seria muito bom realmente se tivessem câmeras dentro dos veículos ou em sala de aula também, certo? Nas aulas do CFC. Legal. E aí, fazendo um link com essa resposta, temos aqui uma pergunta da Dani de Porto Alegre. O aluno pode pedir para trocar de instrutor por não ter se adaptado? O instrutor também pode pedir ao CFC para não dar aula por falta de empatia? Acho que eu posso começar respondendo aí, que é muito bacana que a gente está falando aí sobre uma parte de conduta, postura. Sim, tem todo o direito, tanto o instrutor quanto o aluno tem todo o direito de solicitar, de fazer esse pedido para o CFC por não ter se adaptado àquele instrutor, ou se de repente surgiu alguma má interpretação desse aluno com o instrutor, ou vice-versa. Então,
tanto o profissional quanto o aluno, ele tem todo o direito, sim, de solicitar a troca de uma aula, de uma turma, de um instrutor, por não estar se sentindo confortável naquela situação. E aí a gente acaba linkando com essa questão da câmera no veículo, tanto, né, que o Amaury defendeu aí que ele é super a favor, eu também sou a favor, porque querendo ou não, é uma segurança para o profissional também, não só para o aluno, mas para o profissional também. E seria interessante também que a gente tenha isso dentro de sala de aula, porque não é uma visão, não é uma maneira de estar controlando o profissional. Ah, a gente quer saber como é ele dar a aula, a gente quer saber se ele senta, se ele levanta, se ele faz isso, se ele... Não é a questão de controlar, mas sim é uma precaução para esse profissional e para o aluno. Porque de repente pode acontecer alguma briga, alguma discussão que leva à agressão, que é necessário ter um respaldo, ter uma confirmação ali, uma forma de comprovar quem foi a vítima e, né, o agressor no caso. Então é super importante ter sim essa forma de controle no sentido de precaução, de proteção do profissional tanto o profissional, tanto o instrutor quanto o aluno tem todo o direito sim de solicitar essa troca aí de turno, tá bem? Vamos agora... Eu só complementando o Pamela, eu acho interessante também essa parte do instrutor, se não se sentir confortável realmente também em pedir para trocar, né, para não dar aula para esse aluno. Eu acho isso muito importante, porque muitas vezes é questão voltada até mesmo ao respeito, né? Se por algum motivo está se sentindo ali desrespeitado, o instrutor ele tem ali, como eu falei na live anterior e volto aqui firmemente com isso, o instrutor ele tem a postura dele, né, sempre com aquele aluno. Mas se mesmo assim, por algum motivo, ele se sentir desrespeitado por isso, então acho que é válido também que o instrutor fale, olha, infelizmente esse aluno não tem condições de dar aula para esse aluno. Então, eu acho que é válido para os dois lados. Tanto o aluno, né, se não se sentir confortável por algum motivo, enfim, pedir para fazer, né, essa troca, mas para o instrutor também. Eu acho que é muito importante a gente olhar esse lado do instrutor também, porque não é tão simples quanto parece, né? Então, muitos alunos ali já vêm com a cabeça um pouquinho mais fechada, é um pouquinho mais difícil de lidar. Então, é importante também, às vezes, ter outros instrutores que possam já ter a questão da empatia, que aí já facilita um pouco melhor a aula. Ok? Com certeza. E aí aqui a gente tem uma pergunta da Daniela Silva, que fala assim, e quando isso acontece na parte de fora do veículo? Bacana a sua colocação, Daniela. Aí vai muito da questão da qual é a imagem que o instrutor passa para o aluno, né? A gente não quer jamais dizer que o culpado é o instrutor, não. Muito pelo contrário. Se aquele instrutor está se mostrando uma pessoa realmente profissional, que está ali para ensinar, né, a questão da empatia, de saber se colocar no lugar do outro, de entender, se aquele profissional lhe transmite segurança e confiança para o aluno, com certeza esse aluno ele vai entender que ele não tem o direito de ultrapassar os limites, né? E se isso acontecer de qualquer maneira, ou a pessoa foi agressiva com palavras, ou com algum gesto, alguma coisa assim, o instrutor, qual é a postura do instrutor? É mantê-lo tranquilizado, tentar tranquilizá-lo, agir da melhor maneira possível, com ética, dizendo, né, olha, a sua conduta, a sua postura está completamente fora daquilo que a gente precisa nesse momento. Tentar acalmá-lo. Se isso persistir, é só enviar essas informações para o CFC, para os responsáveis, para que possam tomar as medidas corretas. Aí vale muito de não tentar entrar e se igualar àquela situação, àquela energia que está rolando ali. Então, assim, é muito importante mesmo a postura desse profissional. Tá bem? Vamos voltar agora para as perguntas. Tem uma profissão ainda. Na questão do instrutor prático, geralmente ele instrui o aluno a conduzir do mesmo modo que ele conduz. Vocês acham isso correto? Pergunta de Ronaldo Cassiano, do CFC NC School, CFC São Paulo, Estado de São Paulo. Bom, assim, eu acredito que o instrutor ele deve ser um exemplo,
né? Então, sim, ele deveria realmente ali, eu acredito que ele deve conduzir, né, de uma forma correta, né? Então, acredito nesse caso. Agora, a questão dele ensinar como ele conduz, eu já não penso dessa forma. Penso que ele deve ser um exemplo, mas já não penso que deve ser dessa maneira. Por quê? Porque cada pessoa tem uma forma diferente, né, de aprender. Então, é importante entender isso. Não é porque eu expliquei para esse aluno desta forma, quer dizer que os próximos alunos também vão entender dessa mesma maneira, vão aprender dessa forma. Então, eu acho que o instrutor ele tem que ter várias técnicas aí para ele poder explicar o mesmo assunto. É importante entender a questão da técnica e é importante entender também que os alunos eles também não entendem sempre na mesma velocidade. Então, isso é importante a gente colocar isso também. Então, muitas vezes, uma coisa que, por exemplo, vou usar um exemplo básico aqui, que é sair na subida ou fazer baliza. Alguns alunos já têm uma facilidade, já outros têm um pouco mais de dificuldade. Então, a técnica que é explicada para um nem sempre vai funcionar para todos. Então, é importante colocar isso aí. Já a questão da forma como o instrutor conduz, eu acredito que o instrutor ele deve realmente conduzir o veículo dele assim. Ele entende realmente das leis, ele sabe dos perigos, né? É uma pessoa que é totalmente consciente de tudo com relação ao trânsito. Então, eu acredito que ele deve dirigir sem dúvida, da melhor forma possível. Como eu falei, eu acredito que deve ser um exemplo. Ele deve ser um exemplo realmente nesse caso. Já na questão de ensinar, aí eu já acho que para cada aluno deve ser tratado ali individual, cada um tem a sua necessidade, tem o seu tempo, e isso deve sim se entender e ser respeitado também, esse ponto, ok? Amaury, temos aqui uma pergunta do Leandro, CFC Santo Antônio de Caxias do Sul. Com a da faixa etária de vida, tenho vários anos de idade em aulas práticas. Vocês pensam algumas dicas e sugestões? Pois percebo que o mesmo possui muitas dificuldades motoras e psicológicas. Ok. Primeiro que eu acho muito legal que isso aconteça, muito interessante realmente que pessoas assim, de todas as idades realmente queiram tirar a habilitação. Quando eu estava realmente ali em sala de aula, eu lembro que muitas pessoas passaram e falaram, era um sonho meu poder tirar a habilitação, poder dirigir, sempre tive vontade de aprender a dirigir e agora que eu estou tendo essa oportunidade. Então, a dica que eu tenho é, seja paciente, realmente, nesse caso, tente entender quais são as necessidades dele, como que ele aprende, qual a melhor forma de poder explicar realmente para esse aluno. E claro, se necessário, vá atrás de novas técnicas, vá atrás, enfim, converse com seus colegas instrutores também, como seria a melhor forma de dar uma melhor aula para esse aluno, ok? Mas eu acho super legal realmente assim, que pessoas de todas as idades assim, não tenha limites realmente para se tirar a habilitação nesse caso, ok? É bacana, até como forma de complemento, até um depoimento, meu pai, ele acabou tirando o CNH dele já com a idade bem adulta, quase seus 60 anos, e eu perguntei para ele como que foi essa experiência em sala de aula, tanto na parte teórica, tanto na parte prática, e ele me disse que ele ficou no início um pouco receoso de repente tirar dúvidas, alguma coisa assim, mas depois ele percebeu que a instrutora, que no caso era feminina, a instrutora percebeu essa dificuldade, essa timidez dele e foi lá, conversou com ele, se apresentou, transmitiu essa segurança e confiança para que ele pudesse aproveitar melhor as aulas e tirar as dúvidas. E depois ele disse que ele ficou completamente assim, apaixonado pela aula, pela forma como ela conduziu toda a aula, como ela tratava todos os alunos, né, de uma forma bem profissional, sanando as dúvidas de todos. E aí ele percebeu que, assim, ele como na posição de aluno, por mais que ele acreditasse que saberia de tudo já, ele viu que ele não sabia muita coisa, que ele tinha muita coisa para aprender e que ele também era capaz de aprender, assim como outros jovens, que eram pessoas mais jovens que estavam na mesma turma que eles, ele também era capaz de se igualar ali na questão de absorção do conteúdo, né? Então, qual foi, assim, a questão da, né, dessa visão dele? Que toda a total diferença que aconteceu nessa aula foi do instrutor, foi da instrutora. Então, o papel dela foi fundamental para que ela percebendo essa dificuldade dele de entendimento, de alguma maneira, de timidez, alguma coisa assim, ela conseguiu
através de perguntas, de conhecê-lo melhor, conseguiu adaptar a sua linguagem, conseguiu adaptar a sua postura para que ele se igualasse ali na questão da aprendizagem. Tá bem? Oi. Vamos para a próxima pergunta. Gostaria de saber por que o CFC não pode reprovar o aluno nas aulas teóricas, mesmo quando sabemos que ele não tem o conhecimento necessário para passar após cumprir sua carga horária. Pergunta de Silvio Rogério de Campos, de Santo André, São Paulo. Ok. Bom, essa questão de reprova, né, isso compete realmente ao DETRAN e não ao CFC. Certo? O que o CFC pode fazer é, assim, o instrutor, é claro, né? Pode deixar claro para aquele aluno que ele não está preparado, tanto na parte teórica quanto na parte prática, né? Pode deixar para o aluno, olha, é visível aqui, na parte teórica tem questão de simulados, né? Que o aluno faz dentro da sala de aula, e, enfim, o instrutor consegue realmente identificar através daqueles simulados que ele não está em condições realmente naquele momento, não está preparado para fazer a prova teórica, certo? E na parte prática, também o instrutor vê ali que ele não está conseguindo desenvolver durante as aulas práticas. Então, acho que cabe nas duas situações, cabe ao instrutor realmente ali dar quais são as melhores dicas para aquele aluno, como ele deve realmente estudar, tanto a parte teórica quanto na parte prática, ok? E, claro, também reforçar um pouco mais que, olha, você ainda não está preparado, faça mais aulas e não vá para a sua prova, entendeu? Um outro ponto da parte teórica é que, assim, o aluno, ele também, depois que acaba as 45 horas aulas, ele tem um tempo ainda para poder marcar a sua prova. E durante esse tempo, esse aluno, ele também pode ir estudando, ok? Diferente das aulas práticas, que realmente, para esse aluno poder praticar, ter aula prática, ele tem que estar realmente na autoescola, tem que estar com o instrutor do lado. Tem a questão da LADV, que realmente não é permitido que ele dirija sem que esteja ali no período de aula. Então, é diferente a parte prática da parte teórica, ok? Mas eu acho que vale também o instrutor sempre deixar muito claro para o aluno que ele realmente, assim, olha, você não está preparado nesse momento, ok? Então, você tem que estudar um pouco mais. E, claro, também dar ali as melhores dicas de como se preparar também para essa prova, ok? Mas a questão de reprova, realmente, isso compete ao DETRAN. Ok, o CFC, ele pode orientar, ele pode falar que o aluno não está preparado, mas ele não pode impedir que o aluno vá, que o aluno dê continuidade no seu processo. Ou, por exemplo, que ele realmente, mesmo sabendo que não está preparado, ele ainda marque as suas provas. Ok? Legal. Temos aqui uma pergunta do Leandro Léo, CFC Soloscar, Sarandi, Porto Alegre. Trabalhamos com o aluno o plano de aula prática. Acompanhamos seu desenvolvimento e seu tempo em aprender. Mas a maioria trava no momento da prova. Amaury, como você trabalha esse momento com o aluno? Ok. Como trabalhar nesse momento para que na prova, né, esse aluno não trave? Primeiro, durante a prova dele, ele vai fazer exatamente a mesma coisa que ele fez durante as aulas, de tudo que ele aprendeu durante as aulas, entendeu? Então, deixar muito claro para esse aluno que, assim, olha, por mais que naquele momento você está sendo avaliado, e quando você sabe que você está sendo avaliado, por mais que você até tenha prática em fazer aquilo, é comum, acho que para todo mundo, ficar um pouquinho nervoso com relação a isso. Mas deixe claro para o aluno, olha, se eu como instrutor estou falando que você está apto para fazer realmente esse exame e que você está pronto, você vai conseguir passar, acredite realmente, deixa isso claro para o seu aluno e deixa claro para ele que, assim, olha, o que você vai fazer lá é uma coisa que você fez durante todo esse tempo que nós acompanhamos aqui durante as suas aulas. Então, fique calmo, fique tranquilo, faça o que você sabe fazer, né? Procurar acalmar o aluno e, claro, passar confiança para esse aluno. Eu acho que essa é a melhor forma realmente de preparar o aluno para o momento da prova, né? Quando eu digo o momento da prova, porque, assim, ele já foi preparado para fazer o exame durante todas as aulas, mas psicologicamente, para aquele momento da aula, que esse fator psicológico atrapalha muito, né? Se o aluno fica ansioso, fica nervoso, como eu falei, é até normal, mas eu acho que a melhor forma de acalmar esse aluno é passar
confiança para esse aluno. Então, durante a sua aula, falar, a gente vai fazer como se fosse o seu exame agora. Então, vai entrar aqui no carro e você vai fazer passo a passo. Eu, como instrutor, eu acho, eu tenho certeza que você está preparado, então eu não vou falar mais nada. Você vai entrar no carro e vai fazer exatamente como se fosse no dia da sua prova. Então, assim, o aluno ele já vai entender como vai ser, ele já vai estar melhor preparado para aquele momento da prova, ok? Mas o fator principal é passar confiança para esse aluno de que realmente ele está preparado para aquele momento, ok? Legal, muito boa a sua dica. Vamos para a próxima pergunta. Sabemos que o instrutor carrega uma enorme responsabilidade, ou seja, não é nada fácil. Na opinião de vocês, os profissionais são valorizados à altura no Brasil? Pergunta de Roberto Moraes, Garanhuns, Pernambuco. Ok, bom, eu acho que, assim, não é, né, valorizado. É, eu acredito que realmente, assim, o instrutor tem uma função importantíssima para a sociedade. Assim, nesse caso, que a formação de condutores, realmente, nesse caso, tanto teórico quanto prático, é uma função muito importante realmente, então eu não acho realmente que é valorizado. Eu, assim, é, quando eu falo dessa questão, não só falando de salário, coisas do tipo, mas eu fico muito mais feliz, muito, assim, é uma enorme satisfação quando eu ainda caminho aqui pelas ruas da cidade, aqui encontro alunos que se lembram de mim, que falam comigo, falam, olha, que legal, a sua aula, lembro até hoje, uso o que você me ensinou até hoje e tal. Isso é muito satisfatório, realmente, nesse caso. Mas eu acredito que, sim, a profissão instrutor deveria ser muito mais valorizada. Como eu falei, tem uma importante função para a sociedade, certo? O trânsito é algo que todo mundo precisa do trânsito. Todo mundo tem que se locomover de alguma forma, tem que se movimentar, tem que se transportar de alguma maneira. Então, o trânsito é fundamental, realmente, nesse caso. E quem trabalha ali na linha de frente, instruindo, explicando para as pessoas os perigos, as regras, enfim, tudo que é relacionado ao trânsito é os instrutores. Então, eles deveriam, sim, né, nós deveríamos, sem dúvida, ser muito mais valorizados. É, eu acho que não só no Brasil, mas mundo afora, né? Ok? Legal. Vamos para a próxima pergunta. Tem aluno que chega achando que sabe tudo, pois aprendeu com pai, avô. O que fazer em uma situação dessa? Luiz Miranda, CFC Atim, Cotia, São Paulo. Ok. É, bom, eu acredito que, assim, tem duas situações, certo? A primeira posição é que nós temos que partir do princípio que os alunos, eles não sabem nada. Por mais que ele já tenha conhecimento, a gente vai partir do zero com o que não sabe nada mesmo, né? A segunda posição é, olha, mesmo partindo aqui do zero, eu vejo que se ele tem facilidades realmente ali para aprender, ou se ele já sabe um pouco mais, eu acho também que é importante duas coisas. Primeiro, tentar usar aquilo, certo? A favor do conhecimento daquele aluno. Então, se ele se desenvolve mais rápido, procurar usar aquilo realmente, quanto melhor, quanto mais experiência esse aluno tiver ali realmente para poder aplicar ali durante a aula ali, vai ser melhor, se ele tem facilidade realmente para aprender nesse caso, certo? Já um outro ponto é tentar identificar, será que a forma como ele aprendeu com o pai, enfim, seja com quem for, será que é a forma correta? Será que não veio junto com essa maneira aí? Será que não veio alguns vícios que pode estar atrapalhando também na condução, nesse caso? Então, é importante pegar isso, ok? Assim, se der para usar o que ele já sabe para procurar melhorar o desempenho dele, maravilha, vamos partir, né? Como eu falei, de que ele não sabe nada, mas se ele já sabe um pouquinho ali, a gente conseguir usar isso a favor de melhorias para esse aluno, ótimo. Mas ficar atento também para pegar esses vícios, esses erros e procurar corrigir isso também, né? Acho que não vale falar, ah, não, ele já sabe dirigir, abrir mão. Não é assim que a coisa funciona. Eu acredito que, assim, procurar usar sempre, olhar com bons olhos como que eu poderia desenvolver melhor esse aluno. Eu acho que esse seria o melhor caminho para esses alunos que já vêm, né, com esse senso de que, olha, eu já sei fazer. Será realmente, você pode até saber, mas será que está fazendo da maneira correta? Eu acho que esse é um ponto importante a se colocar e, claro, tentar corrigir o máximo possível com isso. Ok? Legal. Vamos para a próxima pergunta. Só temos 9 minutos. Vamos lá.
Saber qual a motivação do aluno para tirar a CNH talvez seja a melhor maneira de descobrir como fazê-lo a ter mais interesse na aula? Pergunta de Maurício Abreu Soares, Itaqui, Rio Grande do Sul. Sim, sem dúvida. É, saber o motivo pelo qual ele está tirando a habilitação é algo fundamental realmente para incentivar esse aluno. Então, assim, muitos alunos em sala de aula, muitas vezes eu encontrei alunos que eles não estavam tirando nem a habilitação porque eles queriam tirar a habilitação. Eles estavam tirando a habilitação com a intenção de ajudar alguém na casa deles que tinha uma necessidade especial, enfim, um idoso, alguém que eles gostariam. Outros já estavam tirando a habilitação para trabalho. Enfim, tinha diversos motivos realmente pelo qual eles estavam tirando a habilitação. Então, é importante isso. É claro que nós temos um plano, um modelo de aula que deve ser seguido realmente nesse caso, mas eu acredito que em alguns pontos a gente pode puxar um pouquinho mais. Então, por exemplo, aquele aluno que pretende trabalhar, a gente fala, olha, tem uns cursos específicos, cursos especializados que você pode estar atuando, certo? Com a questão voltada para aqueles, como eu falei, que é um pouco mais de necessidades especiais, explicar para eles como funciona, como, por exemplo, regras para o cadeirante, regras como para idosos, enfim, eu acho que é importantíssimo passar isso. Então, assim, entender o motivo pelo qual o aluno está tirando a habilitação é fundamental, não só para chamar a atenção do aluno para a aula, mas para ajudar também ali, explicar melhor para ele, né, de acordo com a necessidade dele, tirar todas as dúvidas possíveis ali, né, nesse caso, para que ele tenha a melhor instrução possível. Isso tanto na parte teórica, como também na parte prática. Então, na parte prática, como eu falei, da questão de ser um idoso ou um cadeirante, explicar qual é a melhor forma, né, para a questão do embarque ou desembarque, enfim, tem vários pontos que podem ser aplicados, tanto na parte teórica como também na parte prática, ok? Legal, vamos para a próxima pergunta. CEF, CE é família, principalmente no interior. Isso implica na qualidade do profissional? Pergunta de Cláudio Honor Rosário Oliveira, Salvador, Bahia. Bom, eu acredito que não, né? Não vamos pensar dessa forma pelo fato de ser família, mas eu acredito que profissão é profissão, profissional ele está ali realmente para dar o melhor dele nesse caso. Então, eu não penso dessa forma pelo fato de ser, independentemente de ser família ou não. O que é importante observar é saber separar esses pontos, né? O que é pessoal, o que é família, enfim, e o que é profissional, o que é o trabalho realmente nesse caso, né? Isso é importantíssimo que se separem, ok? Mas o instrutor, como eu sempre falei aqui, a postura dele, enfim, a dedicação dele com os alunos, isso é algo que, enfim, ele não deve abrir mão de forma alguma, ok? Pessoal, nós estamos com aí o horário apertado. Bem apertado. 15 minutos, mas a gente tem ainda mais 4 perguntas para responder referente à primeira live. Levanta a mão aí quem quer ficar um pouquinho mais aí do horário, quem pode participar. Isso. Participando para que a gente conclua essas perguntas e tente responder aí as perguntas de vocês no chat. Tá bem? Olha, bastante gente aí levantando. Legal, então vamos lá, vamos continuar. Vamos para a próxima pergunta. Você acredita que a família tem alguma responsabilidade no ingresso do filho ou filha ao processo de habilitação em relação ao comportamento do candidato à primeira habilitação? Pergunta de Maria Araújo, CFC Vila Mariana, São Paulo. Sim, sem dúvida. Como eu falei na pergunta anterior, né, questão voltada à parte da família, eu acho que é importantíssimo realmente a participação da família em tudo, né, com relação a isso. Eu acredito realmente assim, a parte voltada ao comportamento em relação à primeira habilitação, eu acho que é fundamental realmente ali a participação que todos, né, a forma como ele foi educado no dia a dia dele, a forma como ele vai se comportar depois nas aulas e, consequentemente, a forma como ele vai se comportar no trânsito também, ok? Então, eu acho que a participação da família ali realmente para incentivar até, né, a tirar a habilitação,
Isso é muito importante. Claro também que a gente tem que respeitar a opinião de cada um, né? Se o aluno achar que ele não é o momento, enfim, também deve ser respeitado. Mas, enfim, eu acho que a questão familiar faz toda a diferença, ok? Com certeza. E aí, complementando um pouco, vai daquilo da criação, né, Mauri? Da cultura daquela pessoa. Então, a gente acredita que o profissional ali, o instrutor, ele tem total, assim, responsabilidade de manter a sala, a turma bem engajada, no mesmo nível de aprendizagem, para que a produtividade e a eficiência dessa aula, ela seja 100% voltada para eles, né? Pro conhecimento deles, para a capacitação deles, né? Na questão de tirar a primeira habilitação. E o comportamento, ele vai, cada um tem um perfil, cada um tem um tipo de comportamento, porém, vale aí o líder, né, no caso, o instrutor ali, ou a pessoa ali que está ali à frente, tentar transmitir quem é que está ali à frente, né, quem é que está ali liderando aquela turma, né? Então, até entrando nesse detalhe de liderança, de líder, a gente vai disponibilizar aí nas próximas aulas, nesse segundo módulo, dicas de liderança, de como aplicá-las em sala de aula, em aula prática. Então, isso é muito importante. São informações, são dicas, são temas muito importantes para que vocês possam ter essa qualificação e esse aperfeiçoamento aí das suas competências, tá bem? Vamos para a próxima pergunta. Os conteúdos teóricos para a primeira habilitação se atualizam muito rápido no mundo de hoje. Qual o posicionamento de vocês? Pergunta de Gilson de Jesus Cardoso, base administrativa do Quartel-General do Exército, Brasília, Distrito Federal. Legal. Bom, eu acho que com questão à atualização, eu acho que realmente, assim, tudo hoje se atualiza muito rápido, né? Não é só com relação ao conteúdo voltado ao trânsito, mas acho que tudo hoje se atualiza realmente muito rápido. Então, o instrutor, sim, ele deve se manter sempre muito bem atualizado. Por exemplo, a mecânica, como a gente falou algumas perguntas atrás aqui, os carros se atualizam com uma velocidade muito rápida, cada dia, mês, enfim, aparece uma tecnologia nova para os veículos, a legislação muda constantemente também, nós estamos passando exatamente por um momento agora que pode haver muitas mudanças, realmente, nesse caso. Então, acho que sim, o instrutor ele deve sempre se manter atualizado, sempre procurar o máximo possível de informação com relação a tudo. Então, assim, a gente pode levar, até pensar que, por exemplo, como os mecânicos, né, como eu falei dos carros, eles têm que se manter atualizado. A gente fala de primeiros socorros, que também é uma das matérias que são aplicadas em sala de aula, os médicos têm que se manter atualizado, enfim. Então, acho que como tudo isso evolui, então o instrutor também ele deve se manter em constante evolução, sempre estudando também, ok? Então, nunca parar, nunca é o suficiente. Sempre tem que correr atrás de novos conhecimentos, de novas formas também, novas técnicas de como explicar o conteúdo que você está absorvendo, como você vai passar isso para os seus alunos. Isso também é muito importante, né? Que hoje nós temos a internet, que é onde a gente acaba buscando, né, a fonte de informação na maioria das vezes, né? Então vem muita coisa. Então é importante também saber filtrar aquilo e passar também o que realmente é importante para os seus alunos, mas sempre se manter atualizado, ok? Legal. É muito importante isso, por isso que a gente também criou essa trilha de aprendizagem aí para vocês, com esses três módulos, com essas aulas, para trazer as dicas, ajuda na atualização das informações que vocês já têm, que vocês já conhecem, que vocês já são experientes. Porém, é importante a gente sempre buscar um novo conhecimento, né? Um novo olhar. É sempre bacana a gente aprender coisas novas e aproveitar esse momento que a gente está disponibilizando para vocês com muito carinho, com muita dedicação, com muito esforço, toda a equipe toda envolvida, para trazer para vocês um conteúdo super bacana, na medida do possível que a gente pode disponibilizar informações e dicas para a qualificação de vocês. É tudo voltado para vocês. O nosso foco é realmente a qualificação, a ajuda, o apoio, o suporte todo para o instrutor de trânsito, tá bem? Vamos para a próxima pergunta.
Como lidar bem com turmas com muitos jovens na mesma sala de idosos? Pergunta de Rogério Monteiro dos Reis, CFC Rio Preto, São José do Rio Preto, São Paulo. Boa pergunta. Eu acredito que, como eu falei, né, o ideal é a gente ter uma linguagem que todos consigam entender, falar de uma forma que todos realmente possam compreender aquilo que você está falando. Então, tomar um pouco de cuidado com gírias, por exemplo, com algumas coisas que realmente, gírias ou palavrões, nesse caso, tomar cuidado, porque isso pode ser, é muito interpretativo, né, pode gerar duplo sentido muitas vezes, né, um entende de uma forma, outro entende de outro, certo? Mas procurar realmente ali manter a sala nivelada, ok? Então, de falar de uma forma realmente que todos possam compreender a mensagem que você quer passar, ok? Muitas vezes com jovens, e se torna um pouco mais, a aula um pouco mais com brincadeiras, o pessoal que já é um pouco mais sênior gosta um pouco mais de seriedade, né, na sala de aula, é comum haver essa divergência. Eu acho que há um momento ali para tudo, o ideal realmente, como eu falei, é nivelar tudo ali na sala de aula, ok? Manter, falar de uma forma em que todos realmente consigam te entender. E é claro, é normal, né, a gente também querer trazer para a aula, deixar a aula um pouquinho mais descontraída, ok? Mas essa de descontrair tem que haver um limite também, a hora de parar e a hora de falar sobre o assunto é sério, certo? Que é o assunto de trânsito. Então, é importantíssimo isso, como eu falei, é sempre manter esse nível, ok? Sim, é bacana. E aí entra a questão de dividir, né, que vocês terão no conteúdo, de como conhecer o público de vocês, né? Então, isso vai muito de se colocar no lugar do outro. A gente trabalha em empatia, a gente usa algumas técnicas para saber, para tentar descobrir, é como se a gente tivesse um termômetro, né, de ensino, de conhecimento dos alunos aí, e também de entender, procurar entender o que, que é essa pessoa, por que, que essa pessoa está ali, né? Será que ela quer tirar uma habilitação só por lazer, ou ela necessita por algum motivo específico, ou ela está sendo obrigada por questão trabalhista, ou por alguma necessidade pessoal, para poder se locomover. Então, existem N situações, e aí que a gente não conhece, né? A gente na posição de instrutor, a gente às vezes não conhece, a gente não pode julgar, a gente não pode, né, também discriminar de maneira alguma, fazer qualquer tipo de exclusão. Então, é importante vocês terem também esse conhecimento aí de dicas, de técnicas, de como conhecer melhor esse público de vocês, para poder ter uma aula mais eficaz e eficiente, tá bem? Temos aí uma pergunta de Oswaldo Souza Filho. O instrutor tem que ter nível de estudo superior? Qual? O que você acha, Mauri? Não, hoje não é uma exigência, né, para os DETRANs que tenha nível superior, tá bom? Então, mas é importantíssimo que sim, que estude, né? A gente vem falando sempre de atualização, de manter, de estudar, enfim, de manter o instrutor sempre antenado com tudo que está acontecendo. E sem dúvida que o ensino superior é algo que iria fazer, sem dúvida, uma grande diferença. Qual seria a faculdade específica? Nós temos hoje a faculdade voltada à gestão de trânsito, à engenharia de trânsito, à educação, tem sobre, como por exemplo, pedagogos, enfim, tem várias que eu acho que seria realmente ali voltada para essa parte de educação de trânsito. Então, assim, não tem hoje uma específica, uma única que seria específico para o instrutor. Eu acho que vale ali do instrutor ver qual seria a melhor para ele, aonde ele iria se encaixar melhor, ok? Qual seria a melhor para aquele momento que ele está passando ali, para a profissão dele. Então, acho que isso é pontos importantíssimos, né? Mas como eu falei, hoje... falando aqui pelo Detran de São Paulo, como eu falei, são, né, nos outros estados eu não sei exatamente como funciona, mas para o Detran de São Paulo não é uma exigência realmente que o instrutor tenha ensino superior, ok? Legal. Vamos para a última pergunta das que trouxemos aí para vocês da primeira live. E aí depois, no encerramento, eu vou repassar algumas informações importantes para vocês, tá bem? O instrutor pode trabalhar de bermuda, brinco, cabelo com corte extravagante? Pergunta de Oswaldo Souza Filho, Silcar, CFC, Taubaté, São Paulo. Ok. Bom, eu acredito primeiro que tem alguns pontos para se entender primeiro com relação a isso, né? Primeiro, assim,
É, com relação à forma de como se vestir, tem as normas voltadas, por exemplo, primeiro do DETRAN, que é se ele tem que usar o uniforme, se é um colete específico do DETRAN. É, como eu falei, estamos falando aqui com vários estados, então cada estado pode ter uma regra diferente, então é importante entender isso. Segundo, tem a questão voltada ao uniforme do CFC, realmente, se tem que usar ou não, isso é um outro ponto a se observar. Eu acho que o terceiro e o mais importante é a imagem que o instrutor quer passar para os alunos. Então, se ele quer mostrar, passar uma imagem que é mais descontraído, um pouco mais tranquilo, realmente sim, não vejo problema nisso nesse caso. Ou se ele tem quer passar uma imagem mais formal, também não vejo problema nenhum com relação a isso. Mas eu acho que o mais importante nesse caso ali, como eu falei, entender melhor qual imagem você quer passar, né, para o seu aluno nesse caso. E também tem a questão que tem que respeitar as normas estabelecidas ali pelo DETRAN ou até mesmo pelo CFC. Acho que é importante também observar esses pontos, ok? Legal. Encerramos as perguntas que nós trouxemos, que foram enviadas por muitos de vocês aí na primeira live. E agora eu vou passar algumas informações do curso para aquele que chegou depois do início já da nossa live. As lives, elas serão feitas semanalmente. Nós vamos tratar de fazer duas vezes por semana. A próxima live, como vocês receberam a informação aí pelo chat, será no dia 22 de abril, às 7h30 da noite, com 2 horas de duração. Por quê? Porque, como eu fui informado, nós vamos trazer temas aí super bacanas. Acredito que vocês também receberam aí através do chat os temas que a gente vai tratar nas próximas lives. É muito importante a interação de vocês. Como será um total de 13 lives, vocês precisam cumprir uma carga horária de 18 horas de live. Então, vocês no mínimo têm que participar de 9 lives, né, que são esses nossos seminários ao vivo. A interação de vocês é extremamente importante. Então, a gente pede sempre para que vocês possam enviar as perguntas referente à questão, ao assunto que a gente está tratando no momento, né, de perguntas ou informações aí pertinentes naquela live. É legal que vocês tenham essa interação com a gente. A gente tenta responder vocês da melhor maneira possível. São muitas perguntas, então a gente pede desculpa para aquele que enviou alguma pergunta e a gente não conseguiu responder aqui agora ao vivo ou pelo chat. A gente vai fazer um filtro de todas essas perguntas, vai tratar todas elas com muito carinho, assim como a gente trouxe essas da primeira live, que a gente não conseguiu responder na primeira. Então, a gente vai tentar sanar também nas próximas lives aí as dúvidas de vocês. O curso também, acredito que teve gente que ficou na dúvida se vai ficar disponível as lives no curso, né? Sim, ficarão disponíveis. Então, a primeira live vai ficar disponível para você assistir na plataforma da Procondutor Classroom. Então, vocês vão ter acesso a essa gravação, porque nós estamos também fazendo a gravação dessa live. Então, vocês terão acesso a todas as 13 lives lá na plataforma. Também fiquem tranquilos. Mas a intenção é que vocês possam participar, que vocês reservem esse tempinho aí com a gente para fazer essa interação e sanar a dúvida de vocês e que essa troca de experiência, essa troca de informações seja super proveitosa para vocês. Porque para a gente está sendo muito, muito, muito bacana, muito prazeroso e então a gente está gostando muito dessa participação de todos vocês. Vou disponibilizar para vocês o e-mail, aquele que não conseguiu pegar de alguma maneira. Já anotem aí o e-mail. Esse nosso e-mail é o tutoriainstrutora@procondutor.com.br. É para que vocês possam enviar as informações, dúvidas, sugestões, o que for referente ao conteúdo online, referente às lives. É importante que vocês enviem, sim. Então, o que a gente pede? Durante as nossas lives, que vocês concentrem as suas perguntas, sugestões ali no chat, somente dos assuntos que a gente está tratando na live. Informações, dúvidas, sugestões, o que for, algum tipo de apontamento referente ao conteúdo online, lá as aulas, atividades, o que for, por favor, encaminhem para o e-mail. Porque assim a gente consegue separar esses dois momentos
né? E a gente usar, aproveitar o melhor possível desse momento que a gente está disponibilizando para vocês. Para que também não fique uma coisa muito maçante e que os assuntos não se dispersem muito, tá bem? Eu gostaria muito de agradecer a participação de vocês. Eu vi que vocês estão enviando aí os WhatsApps para atualização do cadastro. É muito importante isso. É legal, foi bacana também de ver dos lugares da onde vocês estão aí participando, assistindo a gente. Muito obrigada pela participação de todos. A gente está aqui para ajudá-los, para apoiá-los nesse momento. Desculpe se a gente não conseguiu responder todo mundo, mas realmente a interação de vocês é bem ágil, bem rápida, mas isso é muito bom. Parabéns pela participação de todos. E aí agora eu passo a palavra para o meu colega Mauri. Nós também, então, só gostaria de agradecer também pela participação de todos, né? Infelizmente, a gente não consegue responder todos na velocidade que as perguntas acabam vindo aqui. Mas, enfim, muito obrigado mesmo. Enfim, desejar, primeiro de tudo, né, paciência, muita calma nesse momento de pandemia. Houve muitas perguntas, inclusive, que a gente debateu agora aqui com relação a futuro, de, enfim, como vai ser tudo depois que passar esse período, né? Então, eu gostaria de sempre passar essa mensagem de gente, vamos com calma, pé no chão, vamos aguardar quais são as respostas dos DETRANs, né? Não é qualquer mensagem que a gente pega, vê pela televisão, enfim, ou vê pela internet e já achar que isso pode ser aplicado na nossa área, na nossa profissão, ok? Então, pé no chão, calma, vamos, respira primeiro, não vamos sofrer por antecedência com isso, ok? E, mais uma vez, agradecer a presença aí, a participação de todos. Ok, pessoal? Muito obrigado mesmo. Boa noite, pessoal. Muito obrigada. E até a próxima live, dia 22 de abril, às 7:30 da noite, tá bem? Fiquem ligados que antecipadamente vocês vão receber aí as informações, o link para vocês acessarem, fazer a inscrição de vocês, tá bem? Fiquem com Deus.